Em um mundo de gráficos de alta definição, onde tudo é brilhante e realista, um artista ousa fazer uma abordagem diferente. Pixel art é mais do que apenas uma volta nostálgica ao passado. É uma forma única de expressão que requer habilidade, criatividade e paciência. Alchemist Lizard é um canal dedicado a explorar o mundo da pixel art, desde o básico até as técnicas avançadas. Seja você um iniciante procurando iniciar sua jornada em pixel art ou um artista experiente procurando refinar suas habilidades, Alchemist Lizard tem algo para você. Junte-se à comunidade de entusiastas de pixel art e descubra você mesmo a magia dessa forma de arte. Com o meu canal, você terá acesso a uma riqueza de conteúdo dedicado ao maravilhoso mundo da pixel art. De tutoriais e pinturas rápidas a lapsos de tempo e vitrines de incríveis criações de pixel art, você encontrará tudo o que precisa para aprender e apreciar esta forma de arte única. Mas isso não é tudo. Como assinante do meu canal, você também fará parte de uma próspera comunidade de entusiastas de pixel art com ideias semelhantes. Compartilhar suas próprias criações e obter feedback e conselhos de pessoas que realmente entendem o ofício, então, o que você está esperando? Inscreva-se no meu canal de pixel art hoje e junte-se ao emocionante mundo dos jogos retro e da pixel art.